aí, galerinha. Bocão de FM 001, iniciando mais um vídeo para o canal. Galerinha, estamos ali buscar um carro novo agora. Um intuito diferente aí, uma vontade que eu sempre tive aí. Um carrinho que me agradou. O Gustavinho não sabe o que é ainda, já me perguntou. Só falei que é uma modernagem. Você tá aí curioso? Fala, pai, eu não vou falar ainda não. Chegar lá, eu vou filmar a reação dele na hora que ele vai ver, quer ver o carro. Ó, rapaziada, tá isso aí, tá murchando os pneus da carretinha aí, bora se jogar na avenida. Bora, Gustavo. É nóis, São Paulo, eu que vi. É, partiu Bastos. Hoje vai ter churrasco na casa do Trick. Certeza. Trick. FM013. Última refeição do dia. Última refeição. Tá aí então, galerinha. 7 horas da manhã, nós estamos botando pegada. Bora botar de prolonga. Fim. E aí, Gustavo? Falei que você não sabe o que é. O que você achou? Hã? E aí, o carro não veio com adesivo. O que que nós vamos fazer? O cara tá com o adesivo do nome dele ali. Apesar que é meu sobrenome, mano. Tem que mandar arrancar pra ver o que, né? Já era, o pessoal tá curioso. Se querem saber que carro que é. É bonito, chefe? Hã? Você ia ficar bonitinho lá dentro? Deixa eu dar uma volta. Aí mente, hein? Olha a imagem, olha a imagem dele, como é que tá? Olha lá, olha lá. Olha lá, meu menino. Meu menino. O que que você achou, Gustavo? Olha lá, ó. Olha a cara do dono que perdeu ela. O ex, né? Hã? Tamo aí, igual um cão arrependido. Amanhã você vai começar a de tal da depressão e chorar, não, vai. Tem boca não. Rola sentimento, né? Bora se jogar? Não, né? Eu já tô pronto. Então tá aí, pessoal. O bichinho. Vamos pra pregar. Se joga alguém? Você quer a primeira lençada pra você guardar de acordação? Olha aí. Ô, Gustavinho, tira com carinho, que isso aí é meu sobrenome, tá? Não, tô falando pra ele, se quiser uma adesiva, só pra lembrar. Você tira com carinho, que isso aqui é meu sobrenome, tá? Ô, viado, olha aqui o adaptador da parafuso. Vai tirar? Da rola. É o móvel. Olha aí, pessoal, o bichinho, ó. Como é que eu vou caber aí dentro, meu velho? Cabe, velho. Vai dar Hã? Um jeito. Ô, Gustavo, você trouxe o outro trem que eu... Trouxe, tá aqui. Dá aqui, pera aí. Vou dar pro dono ali, que ele vai fazer o favor pra mim. Você pregar lá no banco pra mim. O que é esse trem aqui? Aí comprou ali agora. Pra pregar lá pra nós lá. O cara me entrega o banco estrupado, só. O carro é tão perfeito, tem que ter um trem pra fazer. Não dá, não. Olha lá pra vocês aí. Vamos colar aqui a primeira. Eu pra mim deu pra uma namorada tem pesada aqui. Certeza que você não quer. Olha lá, ó. Olha aí. Hã? Eu tô. Aí, já não tem mais chance, já joguei fora. Qual? Nem a primeira letra? Não, já foi embora. Passou, então. Tem aqui atrás também, vocês vão ter que ter o trabalho de arrancar também. Olha lá, ó. Ó. Olha lá. Hã? Ficou top ou não ficou? Aí sim. Adesivo, esse, aqui. Esse aí tá coisado? E tem um somzinho também, pessoal. Aí, rapaziada, o somzinho. Aí tem um som, quatro alto-falantes seco e quatro cornetos e dois tuitos. Isso aqui é matador de perereca. Cadê o vou filmar o adesivo. Cadê o controle da suspensão? Pega pra nós. Ó. O cara tá todo se tremendo ali, velho. Hã? Como é que prega aí, Gustavo? É, vai chorar amanhã. Só que acordar. Se brincar, você perde até o companheiro essa semana de viajar, ó. Ele tá tão empolgado que eu acho que ele vai sozinho amanhã, hein? E vai botar pra morrer agora. Ué, tá faltando adesivo sem novo no meu carro, hein, cara? Pois é, ué. Que diretoria do caralho que eu sou, hein, cara? Você vai ter que cortar ele. Deu certo. Aí. E jogou. Vamos ver como é que tá aqui a situação. É, sobe muito, hein? Dá pra desviar do... Ela baixa bem e sobe bem. Pera aí. Aí. Pronto, agora é se jogar, né? Cadê o seu? Olha a plateia.
Você levou uma saveirada, cara. Pronto. Parabéns. Pronto, agora vai jogar ela lá pro lado de Minas. Ô, fica encostando muito meu carro não, pegando aí que você tá sujando aí, ó. Vem cá, viado. Eu botei o compressor novinho, tá até assim. Mas é novo. Ensina pra papo mim. Papo de vendedor, gente, olha pra vocês verem. Você sabe. Ó, HKI, ó. Zerinho, eu botei ele pra ligar essa parada ali. Quem vai andar é eu? Porque o cilindro é pequenininho demais, ele fica acionando toda hora. Certo. Eu botei ele separado ali. Aí você liga manual, e aqui é o reloginho dele. Demorou. Aí atrás tá a fonte ali, bateria. Tá certo. Fechou então, meu velho. Nós vamos aprender, isso aí é igual o carro do Batman, seis de regra. Olha lá, ó, o cara indo embora chorando. Olha lá, não aguentou. Tá chorando ou não tá? Hã? Esse aqui é o pai dele, foi embora chorando ou não foi? Foi embora chorando. Olha lá, Trico, você perdeu até o primo, só. Agora é lá na TR. Vem cá, só, vem cá, só. Hã? Ô, você perdeu o fio hoje, hoje vai ficar depressivo. Tá, dentro... tudo cheio lá. Hoje ele vai ficar dentro do quarto chorando, só. Ei, Tiago Norte. Ah. Vem cá, só. Vem cá, só. É sério, só. Deixa eu ver se você tá feliz. O que você tá escondendo aí? Hã? Aqui dentro ele tá. Olha lá, ó. Aí, o carro foi embora. Me agora. Me deu, babai! Porque sair lá de fora e ver o carro lá e ele indo embora sem o carro, vai chorar. Ô, Trico, olha lá a carinha dele. Olha lá. Eu quero ver ele chorando, Se não subir, nós vamos colocar ali naquele buraco ali, ó. Tá esperto o para-choque atrás. Deixa arregaçar tudo, vai do botão aí, Vitor. Já apagou mesmo? Ô, vai devagarzinho aí. Não, parou. Não, mas acho que agora já subiu. É só subir ali, ó. Sobe aí. Aí. Tá falando que eu vou. Vai lá. Vai. Vai. Aí ela subiu. Vai. Sobe aí, pô. Vamos. Bota, viado. Bota certinho, filho. Vai. Vai, filho. Já era, meu velho. Tchau, papai. Chama. Agora faz mais um pouco. Aí. Ó. Oh. Pera aí. Sai da frente, viado. Agora se joga, pivete. Ó, um velho soprando ao contrário. Agora ele é de pau. Essa foi a última baixada do ano, papai. Já era, meu velho. Se você quiser colocar a suspensão nova no Jetta, você se vira. Agora eu vou falar igual a minha mãe. Eu vou amarrar em nome de Jesus. Eu vou amarrar ela ali. Já era. Pera aí, mais um, pra você escutar. Aí, última vez do ex-dono aí, ó. Pô, passa direitinho, não suja a roda não, viado. Ah, esse arrombado. E eu quero no complemento inteiro aí, na carretinha, na caminhonete. Hoje ele tá depressivo, gente. Vai embora dormir agora mesmo. Isso aí mesmo. Tá bom, aí você amarra ela lá pra frente, lá que sabe. Ou passa de um lado pro outro. Cuidado aí com a roda aí, viu? Não, tá tranquilo. Aí não gasta nem pretinho, não tem pneu. Pneu de leque. E aí, Vitão? Cadê os pneus, gente? Pneu de leque, Trico. Agora na carretinha, viu? Porque é o complemento, que senão vai fazer o seu carro ficar feio. Vai passar tudo? Tudo. Não, só a carretinha. Não, aí a caminhoneta que tá puxando. Se vira, você já tá com a mão na massa. Nem puxa, hein? Não, mas é porque pra vir vazio. Ah. Aí eu falei, Gustavo, o que foi que nós chegou aqui? Isso, porque eu vi. Senão nós vinha pulando de lá aqui, viado. Não dá pra dar 190, né? Não. Você viu que o 189 começou com a lambiada desse jeito aqui, ó. De um lado só. Não, zói, você é doido? Você viu, ainda tem a brancosa lá. Olha lá a irmã dela, ó.
Agora ela é inédita na cidade, tá vendo o que eu fiz pra vocês? Milagre. Qual que é a mais top agora de baixo? Hã? Sobrou essa, né? É, ué. Chega. Não, como? Não. Bora. Tô com vontade de chorar. Já. Bora. Não. Vamos pular pro outro carro ali. Baixa o trem então pra ver. Não, vou amarrar a cinta primeiro, agora mesmo. Baixa o trem. Nós vamos te mostrar baixando. Vai amarrar a cinta, passa aí. Ô, vocês não trouxeram pedra azul, não, esses trem? Pra massa de polir, pra polir as rodas da caminhonete? Passar só nesse aqui, só pra... Não, você é doido? Bora, rapidinho, aí passa lá. Olha lá. Só não mostra pra mulher que é tanto dinheiro que você tem hoje, que senão você não vai dar pra inteirar comprar o carro novo, não. Hã? Não sou! Pera aí, olha o cara errado aí, gente, olha aqui. Ô, oh. Você toma banho e não lava o cabelão? Falta só duas rodas, só. Vem cá, só. Não, vem cá, então traz duas. E vai ficar aqui, ó. Vai dar continuidade aqui. Cara, massa, meu, velho. Cara caga e lava, puxa a cueca. Amarra o carro, só. Amarrar? Vamos, mãe. Ó, minha mãe falou, tá na frente, tá no jeito, ó. Já tá? Então vamos lá. Minha mãe falou que tem que amarrar em nome de Jesus. Ó, aí o pretinho aí, vai tira daí que senão vai cair, ó. Ô, vamos ter que levantar. Acaba de passar pra nós. Vamos ter que passar a unidade pro trico pra cima e baixar a dele. Passar do trico pra esse cara aqui, ó. Até que ele é um cara massa. Vem, ó, teu trico. Uai, até passando a cinta aqui, moço. É baixo. Ó, passa lá pra galera. Só falta duas rodas, lá. Na moral, pivete, você já tá me entregando o carro todo sujo. Olha aqui. Todo sujo, senhor. Não tem o que fazer, não. Depressão. Já era. Na hora do adeus. Ó, Henrique, chora, pivete. Amarrando ela, vai. Chora, pivete. Esse cara aí. Curtinha, é cara. Vai, pivete. Eu tô. Eu sinto que tu vai chorar, pivete. Vai, Gustavo. Grava eu aqui também, ué. Vai, Gustavinho. Vai chorar ou não vai, Gustavinho? Ele já tá chorando, tá? Quem, Vito? É Vito. Vito já tá chorando faz muito tempo, ué. É a Gaia. É a Gaia ou o carro? Os dois. Toma Gaia, será? É Gaia ou o carro? Os dois, mano. Não, agora deu ruim. Você ficou sem o carro e leva Gaia. Ficou sem o carro e leva Gaia. Ficou sem o carro e ainda toma Gaia. Vou lhe falar, viu? Oh, pode filmar minhas intimidades aqui, mano. Vai chorar? Chora. Eu tenho Instagram, certo? Você tá quase? Qual que é? Marcinho Gang. Tá lá. Pois tá certo. Mas vai aumentar a sua unidade e passar a sua unidade pro gordinho, massinha. Gordinho se joga. Por quê, não, porque ele trabalha, você só fica assim. Tô massinha, cara. Não, fica quieto. Ô, Trick, o cara foi embora chorar, depressão. Não. Teve que pedir seu menino pra passar o pretinho lá. Nos dois pneus de caça faltando, de tudo. Ô, o cara vendeu aborrecido. Passa direitinho, fala com ele lá. Gabriel, passa direitinho, Gabriel. O cara vendeu aborrecido, Gabriel. Não é ideia seu pai não, que seu pai... Olha lá, os meninos tá pregando adesivo de FM já no Golf lá, olha lá. Ô, não prega errado não, viu? Vou lá ajudar eles a pregar, Trico, vamos lá? Olha lá que se nós vamos pregar errado, nós vamos ter que dar na coisa, hein? Fala não. Pera aí que nós vamos ajudar vocês aí. Deixa eu ir embora. Olha lá, o menino tá com a camisa da galera lá de São Paulo, ó, piloto do grau lá, pra vocês verem, ó. Chama na roda mesmo? Você que passou agora mesmo? Hã? Tô apanhando o grau, vamos ver lá. Às vezes é porta do grau, mas tem vergonha, né, só? Agora se joga. Põe, vamos ver. Vamos ver se você sabe. Não, mais um tiquinho, mais um tiquinho. Não, o contrário. Aí, agora se joga. Agora tá carimbado, meu velho. Aí sim, ó, tá até com a camisa da... A Judite aí, ó. Ó, ficou carimbado. E o carro do homem no grau. E a unidade é liberar, viu? É? Aí sim. Dou valor. Tava andando sem adesivo no carro, Trick? Ah, não pode ser, ó. Hã? Não pode. Agora sim. Ô, oh, deixa eu mostrar um negócio aqui. Olha pro lado de lá.
Vai de ré. Hã? Olha lá pra você ver que xodózinho. Você é doido. Aí, enfeitou demais a doida, não foi? Hã? Depressão. Ô, Vitor, a doida foi, velho. Ô, ficou engrejado demais, doido. Agora sim, viu, Vitor? Agora ela tá no estilo. E agora ela tá descansando e vai embora no estilo, viu? É. A vontade de rir é grande, a vontade de chorar é maior. É. É normal, né? Já viu que a mulher pediu o sal da conta pra você ver. Ah, eu tô bombado. Agora é só de se jogar. Bora. Todo mundo aqui é prova, só. Ô. Ô, o cara é seu irmão, o que aconteceu com ele? Ô, Gustavo em dois. Ah, tá indo embora. Gustavo, o que aconteceu com ele? Foi embora chorar lá. Vai passar aqui de volta lá em mim, não. Foi embora, nem despediu de nós, viado. Ah, eu acho que é família, mas ah? Eu acho que é problema, cara. Levei o brinquedinho do menino embora, a irmã gêmea dela. E tá rolando sentimento com aquele ali do irmão dele, ó. Bora. Acho que nós vai levar ele também. O que vocês acham? Acho que vou ter que comprar o lote de bar da minha casa que tá à venda. E fazer uma garagem. Ó. Oh. Olha lá pra vocês verem. Ô, oh, foi limpar o olho ou não foi? Hã? Chorando. Olha o pai dele, chorando. Tá com os olhos cheios de lágrimas. Tá em boas mãos, velho. Ô, rapaz, eu só te desejo uma coisa. Deus possa te proporcionar coisa melhor. É nóis. Falou, meu truto? Aí, tamo tá junto. Em boas mãos, ela. É nóis. Agora nós vai levar ela pro Pá de Minas. Isso aí. Tamo junto aí. Deus te abençoe. Falou, vocês aí. Ô, cara, nós vem aqui pro encontro do GFM aqui nos bastos. Aí, ó, esse aí é o brinco melhor do que naquela ali, viu? Me dá essa buzina pra você ver o que, que eu faço com ela, um regaço. Falou, Trico, então é isso aí, né, meu velho? Galerinha, agradecer a todo mundo aí que esse vídeo já ficou grande. Pessoal que curtiu aí, dá seu like. É nóis. Isso aqui é o Trico do GFM, diretoria do GFM, unidade 03 da casa. Tamo junto. O Japim aí, ó, fugiu de nós uma vez, nós carregou ele pra trás de novo. Isso aqui é o irmão do Gustavinho, fala que não parece. Hã? Vem cá, Gustavinho, fica do lado dele aqui pro pessoal ver. Hã? Não, chega mais perto. Tipo abraçadinho, cabeça com cabeça. Pera aí. Não, abraça. Não, só vamos. Galera, então nós tá levando esse brinquedinho aqui pro Pá de Minas aí. O pessoal vai acompanhar o projetinho aí, que nós vai estar fazendo algumas mudanças. Vai rolar sentimento aí, né, Gustavinho? E a galera ali, ó. Dá um salve aí, galera, que tô finalizando o vídeo aí pro canal. Tá aí todo mundo junto aí. Falou, rapaziada. Então é isso aí. Agradecido aí todo mundo do Basto, São Paulo. Bota a pegada aí. Quem gostou do vídeo, curte, compartilha com os amigos aí. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Vocês vão ver tudo que vai acontecer com esse cara aí.